Olá pessoal, sejam todos bem-vindos à, à minha sessão no quinto, na quinta edição do Congresso Online de TI. Uh, hoje eu venho trazer um, um tema bem interessante sobre deployment tá, de Windows para ambientes corporativos e poder passar um pouquinho do, do meu conhecimento para vocês. Tá? É uma honra estar tá participando mais uma vez do congresso. Essa é a terceira vez que eu participo. Tá? Uh, e hoje vamos falar sobre Windows Deployment Like a Boss. Uh, eu gosto muito desse termo, Like a Boss, e eu trouxe isso para dentro de um tema referente a, a deployment. Tá? Uh, então. O que vamos ver nessa sessão é bem interessante, bem prático, uh, não tão avançado, tá? Porque é, é, esse não é o foco também do, do Congresso, né? É mostrar novas tecnologias e que estejam acessíveis para todos. Uh, para quem não me conhece ou está assistindo uh, uma palestra minha pela primeira vez, eu me chamo Eduardo Sena. Eu sou especialista em deployment e soluções para desktop. É, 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 eu trabalho diretamente, diariamente com, com esse, esses tipos de soluções e com estratégias e projetos de implantação de desktops também. Tá? Uh, e também na parte de gerenciamento de, de Windows Client. O meu foco principal de atuação hoje, tanto na comunidade quanto dentro da empresa onde eu atuo, é o Microsoft Deployment Toolkit. Aqui veremos é, nesta, nesta palestra em funcionamento e eu também vou mostrar ah, algumas coisinhas teóricas para quem não conhece o, o que é. O MDT, né, o Microsoft Deployment Toolkit. Uh, pelo terceiro ano consecutivo, eu sou premiado pela Microsoft como MVP e na competência de Windows and Device for IT. Uh, que, é, é, Está focado também tanto em deployment quanto em gere gerenciamento de Windows Client. Tá? Para quem não sabe, o, o que é o Microsoft MVP? Né? Ele é um prêmio de reconhecimento que a Microsoft concede a profissionais que gostam de compartilhar. O que sabem, gostam de compartilhar o conhecimento é, com toda a comunidade, tá? Seja ela fazendo eventos, palestrando e assim por diante, tá? Uh, a minha. Falando um pouquinho rapidamente sobre a minha carreira, eu sou formado em análise e desenvolvimento de sistemas, porém não atuo na área, eu atuo na área de infraestrutura é, de tecnologia, uh, atuo. Uh, em uma, uma empresa nacional, tá? de, de renome nacional, uh, e também mantenho alguns projetos para a comunidade. Uh, um canal no YouTube uh, chamado Deployment Insider. Eu tenho também o meu blog pessoal uh, chamado de Deployment Insider uh, e o endereço é deploymentinsider.blog br tá vocês podem acessar vão encontrar vários posts sobre deployment de windows com mdt várias dicas é, de próximos eventos que eu estarei participando e assim por diante um contato rápido comigo é pode ser através do twitter que é Eduardo de santos só me seguir se tiver alguma dúvida pode publicar pode Uh, mandar mensagem direta e assim por diante, que eu teria o maior prazer em respondê-los. Ou, ou através da página no Facebook, que é o Deployment Insider. Tá? É só pesquisar lá, vocês vão encontrar o Deployment Insider é, by Eduardo Sena, tá? Então, vamos lá, começar o nosso, a nossa palestra, né? o nosso evento. Ou Simplesmente o nosso bate-papo. Tá? Uh, se permanecer alguma dúvida uh, no final desta, dessa palestra, vocês podem encaminhar para mim lá nas, nas redes sociais, que eu vou ter o um maior prazer em responder a todos. Então vamos lá. Uh, o que é que eu trouxe hoje nessa sessão? Uh, a nossa agenda: primeiro vamos falar um pouquinho sobre os desafios. Na parte de deployment corporativo, né, que esse é o nosso foco. O que, que a gente precisa, o que, que a gente vai encontrar, o que, que vocês vão encontrar uh, ao trabalhar com deployment dentro de um ambiente onde uh, existem várias tipos de máquinas, vários sistemas operacionais e assim por diante. Um overview do que é o, o, o MDT. E aí, a gente vai partir para uma, uma parte bem prática, é, digamos assim, onde eu vou mostrar para vocês o MDT funcionando e como a gente pode transformar os nossos é, processos de deployment é, like a boss. Tá? Sair do tradicional, aquele onde a gente vai ter é, aquela maletinha cheia de CDs, ou para aqueles que que são mais uh, uh, antenados um pendrive uh, com com a, a, a mídia de instalação do Windows e poder entregar isso temos que são mais avançados ainda tem uma, um compartilhamento de rede onde ele faz a implantação através da rede tá mas isso aí é tudo manual tá e a gente vai, vai bater um papo Uh, sobre isso ao longo desta palestra e por fim eu vou mostrar para vocês como continuar estudando sobre deployment como se aprofundar mais neste universo de OSD, né? Operating System Deployment. Então vamos lá. Quais são os desafios que nós Administradores é, de um ambiente de desktop ou um ambiente de servidores. Tá? Como o nosso foco é Windows deployment, é client, mas o MDT também consegue fazer deployment de uh, servidores e também aplicações, drivers, uh, atualizações offline do Windows e assim por diante. Então, como administrador é, de um ambiente Onde precisamos gerir todos os nossos desktop e manter toda a organização funcionando, lógico, vamos ter alguns desafios. Né? E o primeiro deles é reduzir a complexidade. Sabemos que um ambiente muito grande ele se torna complexo no que se diz respeito tanto à gestão. De tudo que está rodando ali, eu preciso manter o compliance de licenças e assim por diante, uh, reduzir a complexidade de migração de sistemas operacionais, migração de aplicações, atualizações do Windows e assim por diante. Então, eu preciso tornar esse gerenciamento, tornar este deployment. Uh, agora, por exemplo, com, com a chegada do Windows 10, muitas empresas migraram né, antes do dia 29 do 7 uh, para poder pegar aquela atualização gratuita do Windows 7 sp Pack 1, Windows 8.1 para o Windows 10 tá? uh, utilizando um, um método de, de, de deployment chamado in-place upgrade. Então, a Microsoft já deu uma forcinha para isso, é, tornando o, esse in-place upgrade muito mais simplificado, muito mais é, é rápido de fazer, é, pois você apenas baixava a imagem é, e clicava em é, é, permitia a instalação. O computador é reinicializado e após algum tempo ele... Voltava já com o Windows 10, com todas as aplicações instaladas, os dados do usuário no mesmo local, configurações e assim por diante. Tá? Isso é reduzir a complexidade, isso é tornar uh, o, o meu processo de deployment simplificado. Tá, não só para upgrade, mas também para replace de máquina Eu tenho um parque muito antigo Eu estou adquirindo novas máquinas, novos hardwares E como é que eu vou fazer? A minha empresa adquiriu 100, 100 desktops novos Não tem sistema operacional E se eu for fazer isso uma a um uh, Eu vou levar muito tempo uh, Hoje em média Fazendo isso de forma manual, aplicando atualizações, instalando aplicações, fazendo todo o checklist, uh, demora em média de 3 a 4 horas para você fazer uma única máquina e poder disponibilizar isso para o usuário. Quando não precisa fazer um backup, tá? então isso é complexo e a gente precisa reduzir isso. Como é que eu vou reduzir essa complexidade? A gente vai ver mais à frente, tá? Eu vou deixar isso como como surpresa. Vamos lá. Padronização. é Esse é um grande desafio do profissional de TI que trabalha com com desktop, com cliente. É, a padronização é, é, que, que eu me refiro é você ter um parque homogêneo de que que você tenha o mesmo hardware. Isso é difícil de acontecer, principalmente no Brasil. Você tem um parque muito heterogêneo, são vários fornecedores, são vários tipos de hardware que eu tenho ali, vários modelos, até mesmo do mesmo fabricante. E o deployment disso se torna complexo. Antigamente, quando a gente utilizava Clonagem de disco A, a padronização era Essencial Então eu precisava ter Todos os hardwares iguais Porque a clonagem de disco Ela pegava tudo que, que Era referente àquela máquina Ele ia, identificadores de hardware Drivers e assim por diante Então se eu aplicasse num hardware diferente Essa Essa máquina ela não, não iria ligar Por incompatibilidade de, de de driver e assim por diante, tá? Então a padronização é um desafio, tá? Mas é, é utilizando uh, após vocês assistirem essa essa palestra, vocês vão ver que a padronização ela se torna é, é, eu não digo dispensável porque é bem interessante você ter um, um parque todo homogêneo com hardwares iguais modelos isso facilita bastante mas ela ela não precisa ser uma prioridade tá a prioridade fica é, é, na entrega do da máquina e do sistema para o usuário utilizar no caso o nosso cliente interno ou cliente externo e assim por diante uh, reduzir os riscos e quando eu digo reduzir riscos, é, riscos de perda de dados, é risco uh, daquela imagem, daquele sistema operacional, daquela aplicação ser implantada uh, na máquina errada, por exemplo, quando a gente trabalha uh, em ambientes corporativos temos a parte de licenciamento, né, uh, por volume, então eu preciso manter todas as minhas chaves uh, de Office de Windows de produtos é, sempre alinhados e esses riscos é de você ativar mais de uma máquina com a mesma chave é, é, quando essa máquina quando essa chave ela não é uma chave Mac ou KMS que você ativa vários dispositivos ela é uma chave única ali tá é Uma chave OEM, por exemplo ou FPP que, que são licenciamentos uh, individuais e assim por diante, tá? Mas o maior risco é você ter perda de dados de usuário. Tá? Esse é um dos riscos maiores dentro uh, de um ambiente e é um desafio manter toda essa informa, essa, essas informações. Uh, uh, Precisas e exatas Quando a máquina do usuário Voltar a funcionar e foi entregue a ele Continuando O compliance é, Manter o compliance Do meu ambiente É um desafio tá? uh, Sabemos que Manter o um ambiente, um ambiente Todo é, legalizado Todo uh, Digamos é, Eu posso dizer Vamos manter é, é, um ambiente homogêneo com todas as chaves a, de licenciamento sendo aplicadas a, para suas respectivas máquinas, todas as aplicações sendo instaladas é, de forma correta. Então, eu manter o Compliance do meu catálogo de aplicações. Ah, é importantíssimo a gente ter um catálogo de aplicações. Uh, mas você deve estar se perguntando, mas Eduardo, o que seria um catálogo de aplicações? Simples. Uh, o catálogo de aplicações é como se fosse um cardápio. Quando você chega num, num restaurante, o garçom traz para você ler um cardápio que tem uma lista de coisas que você pode pedir. Tá? O catálogo de aplicações é. É uma lista de aplicações que serão entregues para seus respectivos computadores. Então, eu tenho uh, um catálogo de aplicações que serão entregues para as máquinas do financeiro, para máquinas da contabilidade uh, e outros setores específicos dentro da empresa, RH e assim por diante. Mas eu também tenho aquele catálogo de aplicações que são comuns para todo o ambiente. Então. Por exemplo, uh, todo o meu ambiente utiliza um leitor de PDF. Todo o meu ambiente utiliza um, um navegador específico. Um Google Chrome, Mozilla Firefox, enfim. Todo mundo vai precisar ter. Esse é o meu catálogo que a gente costuma dizer um catálogo global de aplicações que serão instaladas para qualquer máquina dentro da minha organização. E eu tenho o meu catálogo é, de aplicações que são específicas para cada setor. Ah, são aquelas aplicações que devem estar apenas em máquinas de determinado setor. Ah, isso é manter um compliance. É manter. Todo o meu catálogo funcionando tá? assim como manter o compliance de é, licenciamento. Uh, se eu tenho licenças de 10, é, 10, 10 licenças de Windows 8, então eu não posso ter 11 instalados e assim por diante. Tá, isso é um desafio que temos que enfrentar diariamente, principalmente quem trabalha com a parte de projetos e vai avaliar, fazer o assessment do ambiente e encontra algumas coisas desse nível e esses são desafios, é um dos desafios. E para a gente terminar essa parte de desafios, aumentar a produtividade se fala muito em produtividade nos dias de hoje dentro das organizações. Aí quando a gente fala produtividade, o pessoal lembra do Office 365, o pacote de produtividade da Microsoft e assim por diante. Mas quando eu falo produtividade dentro de desktop, eu não estou me referindo ao usuário final. Eu estou fazendo... Eu estou me referindo a aumentar a produtividade da equipe que atua diretamente pra, é, é, no suporte uh, na parte de deployment e assim por diante como assim Eduardo? aumentar a produtividade em deployment? simples, eu poder implantar no mesmo tempo que eu implantava uma, duas três máquinas, eu poder fazer isso com 10, 50, 100 máquinas uh, ao mesmo tempo então, eu uh, eu aumento a minha produtividade, eu aumento o número de máquinas entregues, e a produtividade ela não está relacionada à quantidade de coisas que você faz no menor tempo. Não só isso, tá? Mas com a qualidade que você vai entregar isso. A qualidade dentro do deployment ela se refere uh, a você entregar a experiência para o usuário em um novo sistema operacional. A, a, a mesma experiência que ele tinha anterior no, no, no por exemplo ele sair do Windows 10 de um Windows 7 vamos, vamos pegar uma, uma experiência bem mais complicada é que seria sair de um Windows 7 onde eu tenho uma interface completamente diferente e uh, para o Windows 10 tá que tem um tem um menu iniciar mas toda a estrutura visual do Windows 10 é diferente, né? tem outros recursos, outras formas de acesso e assim por diante. Mas eu preciso entregar a mesma experiência que ele tinha no Windows 7 no Windows 10. E quando eu digo a mesma experiência é os documentos no mesmo local, a sua assinatura do Microsoft Outlook, uh, as suas regras também do Outlook e assim por diante. Os atalhos que estavam no desktop, Uh, os mapeamentos de pasta, tudo isso eu preciso entregar. E então, eu consigo fazer tudo isso, é, reduzir esse, e, e vencer esses desafios, melhor dizendo, como simplesmente automatizando todo o processo ou boa parte desse processo. A, a, a palavra da vez é automação. Automação no processo de implantação de desktops, aplicações, atualizações, drivers. Automação no processo de backup do estado do perfil do usuário e seus dados e o restore deste é, perfil e desses dados deste mesmo usuário ou dos usuários que estejam na máquina, tá? Então, quando eu digo automação, é simplesmente deixar com que a ferramenta faça todo o trabalho. Você vai pré-configurá-la, você vai ter um, uma central, um local ad, é, é centralizado para fazer isso e, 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 e tudo mais. A automação também ela reduz Toda a parte de erros humanos. Então, por que ele vai reduzir? Porque tudo aquilo ali já foi testado. Está funcionando. Eu não corro o risco, por exemplo, de colocar o nome de máquina errado. Eu não corro o risco de inserir uma aplicação incorreta. Já que eu posso automatizar isso também. Uma chave de produto também e assim por diante, tá? A palavra da vez é automação e é essa palavrinha que vai é, ajudar a você a vencer todos os desafios que eu mostrei anteriormente, ok? Então vamos continuar a nossa a nossa palestra e o que eu trouxe para vocês. Bem legal, um overview do que é o Microsoft Deployment Toolkit uh, ou simplesmente MDT. Né? O MDT atualmente está na, na sua versão 2013 Update 2, completamente preparado para implantar, uh, atualizar e fazer upgrade de Windows 10. Tá? Ele está completamente. Pronto para fazer isso. Lógico, em parceria com o Windows ADK for Windows 10, tá? que a última versão é a mesma do Windows, que é a 1607. Para quem não conhece o que é o MDT, ele é uma solução de deployment gratuita. Então, vocês podem baixar a partir do site da Microsoft, assim como o pacote do Windows ADK, as ferramentas de deployment e assim por diante, também são gratuitas. Quando eu digo uma solução de deployment, é que vocês podem pegar o MDT, instalar na, na sua organização e simplesmente ele é, fazer o deployment de Windows aplicações, drivers, patches e assim por diante. Tá? Então ela é uma solução de deployment E pode ser integrada a outros produtos e ferramentas Como por exemplo o WDS Que é uma, uma rule do, do Windows Server Que é, é, é o foco dela é deployment né? O WDS é o Windows Deployment Service Porém uh, o WDS ele é um pouquinho mais engessado com relação à customização de deployment tá. o, o MDt ele é baseado em scripts então daí vem a sua a, a, toda a sua parte de customização uh, ele é maleável então eu consigo uh, adequar o MDt de acordo com as minhas necessidades tá uh, Por exemplo, eu posso fazer a implantação de aplicações através de scripts PowerShell, validações de scripts é, ponto .bat VBS, wSf e assim por diante. O MDT ele é 100% baseado em scripts. Está pronto para trabalhar com PowerShell e uh, os demais... É, linguagens de scripts, como VBS e um script.bat, por exemplo. Ele é baseado em boas práticas de deployment e isso é feito pela, pelo time de produto é, do MDT junto com o time de produtos de Windows. E aí a, a solução ela é sempre desenvolvida ah, baseado no sistema operacional ah, atual mantendo a compatibilidade com, com sistemas operacionais anteriores, como por exemplo o MDT 2013 Update 2, ele tem suporte e compatibilidade para implantações do Windows 7, Windows 7 Service Pack 1, por exemplo, como também o Windows 8 e 8.1. Ah, o gerenciamento ele é centralizado. Quando eu digo centralizado, é que todos os setups, arquivos de setup, arquivos binários de instalação, ficam no, no servidor. tá? Eu só tenho uma pequena mídia do, de boot do MDT, onde eu consigo uh, uh, fazer a implantação, seja por, por DVD, pendrive ou at através da rede, utilizando o boot via PXE. É, e aí se dá com a integração do MDT com o WDS. Então, o gerenciamento ele é centralizado porque todas as configurações ela é feita através de um MMC, né, através de um console uh, é, onde eu vou fazer as configurações, definir o que que vai ser instalado, definir as task sequences e assim por diante, uh, tudo em um ponto só. E depois as estações que estão sendo implantadas buscar é, consumirão essas informações essas configurações pré, pré definidas as interfaces elas são baseadas em wizards uh, para quem já já mexeu uh, alguma vez com o Windows PE sabe que o Windows PE ele é, é, o Windows Pé puro, digamos assim, ele é só um prompt de comando, uh, aonde eu posso chamar alguns comandos, alguns parâmetros para fazer a instalação do Windows, tá? Como o DISM, uh, o Diskpart e assim por diante. Como o MDT, eu adiciono um suporte à interface HTML. Então, os wizards eles são todos, todos baseados em HTA. Tá, que é nativamente suportado pelo Windows PE e pelo Windows utilizando o MSHTA.exe que é um, um pequeno utilitário para importação e é, é, utilização de arquivos .HTA e aí ele suporta uh, como eu mencionei anteriormente, deployment de Windows client, server aplicações entrega de drivers, automática Uh, com a simples customização E também uh, Aplicações De terceiros Aplicações Microsoft Atualizações do Windows Offline E por aí vai tá? Integração com SQL Server Para tornar os deployments Muito mais dinâmicos é, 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 E Práticos tá? Bom, Esse era um simples overview do que eu tinha para falar sobre o MDT. Agora vamos para nossa parte prática de como automa automatizar o deployment. Vamos tornar o nosso deployment like a boss dentro do nosso ambiente. Vamos mudar a nossa uh, visão do que é deployment. Não pegar apenas uma mídia uh, do Windows colocar no driver da boot, formatar disco, instalar o Windows Aplicações e assim por diante. Uh, vamos automatizar todo esse processo. Vamos deixar que a ferramenta trabalhe para a gente. Vamos focar os nossos esforços uh, na nossa produtividade. E é isso que eu quero trazer nessa sessão para vocês. Vamos à nossa demonstração. Já conectei ao meu servidor é, de deployment onde o MDT está instalado o pacote do ADK também com as ferramentas necessárias né, que é a ferramenta de deployment uh, Windows PE e o SMT e assim por diante, tá uh, como eu mencionei uh, anteriormente, o, MMC, eh, eh, o MDT. É, ele é baseado num MMC, né? O Microsoft Management Console. Uh, e esse MMC ele é chamado de Deployment uh, Workbench, que é este carinha aqui. Né? Vou clicar nele para a gente visualizar. Ele vai abrir o um MMC, como é conhecido por todos, tá? E é a partir deste MMC que vamos é, fazer o nosso gerenciamento centralizado de toda a estrutura de deployment para o nosso ambiente. Toda essa estrutura ela é chamada de deployment share. Ah, o nome ele, ele já é, diz tudo, né? Uma tradução é ao pé da letra, é um compartilhamento de implantação. Tá? É onde eu vou ter toda a infraestrutura, todos os arquivos necessários para fazer a instalação, seja ela de driver, de sistema operacional, de aplicações, uh, dentro deste local, compartilhado na rede, onde as estações irão consumir uh, esses arquivos. Olha só, cada cada pastinha desta daqui, ela refere a um deployment share distinto, a um, a um é, é, compartilhamento de implantação, tá? Basicamente, a Microsoft recomenda que tenhamos dois deployment shares, um para criação de imagens de referência, tá? Essas são as imagens padrão para o meu ambiente onde vai conter é, atualizações as últimas atualizações a, as aplicações que são comuns para todo o ambiente isso já é, diminui a, a complexidade e reduz também o tempo de entrega a, do Windows para aquela aquela máquina a outro é o ambiente de produção que é este aqui onde eu vou é, utilizar no meu ambiente é, real, no meu ambiente de produção e implantar as máquinas de todo o meu ambiente, ok? Este último aqui é o PS é, Deployment Share, isso aqui é para teste, é uma nova versão do MDT que vai sair, toda baseada em PowerShell, tá? Uh, então vamos lá. Se eu expandir o nosso caso hoje da a nossa demonstração ela, ela vai se basear é, exclusivamente no ambiente de produção então a gente quer tornar o nosso deployment like a boss tá então eu tenho o meu MDT production DS e se eu expandir esse carinha aqui olha que eu tenho algumas subpastas tá algumas subpastas aqui de applications Operating System, Out-of-Box Drivers, Packets e Task Sequence, além do Advanced Configuration e o Monitoring. As cinco anteriores, todas elas serão consumidas é, especificamente pela, pela ponta, né, pela a minha estação. As aplicações que serão instaladas é, ficarão em applications, os, os sistemas operacionais, em operating systems, o out of box drivers, onde eu coloco os drivers das minhas estações de trabalho, uh, de todos os meus hardwares. E aí entra aquela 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 premissa que eu disse que a padronização ela já não é mais um empecilho para automatizar o processo de deployment, tá? Então a entrega dos drives ela ela pode ela pode ser dinâmica é, o próprio MDT vai identificar qual o hardware que tem ali qual o fabricante qual o modelo e vai entregar o driver específico a parte de pacotes é específico para pacotes offline de atualização uh, language packs e assim por diante e as task Sequence, que é ali a a, a toda a estrutura que será seguida é uma sequência de tarefas que serão seguidas para que o processo de deployment ocorra. tá então vamos lá aqui eu já tenho o meu ambiente pré-configurado porque a gente não tem um tempo é, tão grande para fazer toda essa configuração, criação, importação e assim por diante é, eu criei já é, baseado em boas práticas que é criar subdiretórios, para refletir o que, que cada aplicação eh, tem ou pertence. No caso, eu sempre costumo utilizar o desenvolvedor, no caso Microsoft, aí eu tenho aqui dentro o Microsoft Office 2013, se fosse Oracle eu poderia colocar o Java, uh, Adobe, Foxit. Eh, Mozilla e assim por diante. Eu criaria meus subdiretórios aqui e organizaria tudo de forma bem mais fácil de visualizar e entender e o diversos é aqueles aqueles a, aquelas aplicações diversas né aplicações uh, que uh, várias aplicações distintas que, que eu vou colocar dentro de um único ambiente tá uh, o diversos também como eu coloquei aqui ó, o custom look screen se eu der um duplo Click e Vim Details, ele é um PowerShell, ele é um script PowerShell que está chamando uh, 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 uma imagem que será implantada dentro do, uh, do computador. Ela vai setar a look screen da máquina. Aqui em sistemas operacionais, pela mesma forma, eu tenho as minhas Custom Images, que são as imagens que eu capturei. Tenho o Windows 10 Default Images, as imagens que eu posso importar a partir de um servidor WDS. Vamos ver, olha só. Deixa eu ver se eu tenho alguma imagem no meu deployment service. Uma imagem de instalação. Eu tenho um grupo chamado Windows 10 Default que eu tenho uma imagem aqui dentro. Isso é válido para quem já tem o WDS rodando e vai implantar o MDT. Eu não preciso ficar duplicando as minhas imagens. Simplesmente, botão direito importar o Operating System uh, Windows Deployment Service, passo o nome do, do servidor de, que, tá, que a função de WDS está instalada e clique em Next. Pronto, a importação foi feita. Então, eu tenho já uma aplicação. Uh, uh, desculpa, eu tenho já um sistema operacional dentro do meu MDT para ser consumido através do MDT que está baseado, uh, uh, que está alocado dentro de um servidor WDS. E aqui as task sequence. Tá? É a minha sequência de tarefas. Que serão executadas uma após a outra, atendendo condições é, é, de variáveis e assim por diante. Olha só que interessante! Eu tenho uma sequência de tarefas e aqui eu poderia já já iniciar toda a minha configuração. Uh, olha só, vamos lá, aqui em Stall and Rules, Install Rules and Fixtures. Para o Windows 10, eu vou selecionar o .NET Framework 3.5, que não vem habilitado por por default. Eu poderia colocar um XPS Viewer, um Apply. Ok, isso já vai ser definido durante o processo de deployment. E aqui, legal. Olha só, eu tenho já definido que ele vai instalar o Office. E aí entra aquela parte de, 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 re, de manter o compliance onde a essa aplicação será entregue se uh, uh, uma condição for atendida. Que nesse caso aqui, se a, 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 a unidade organizacional onde essa máquina vai estar, que foi definida aqui no machine object ou for financeiro, ela vai instalar o office, porque se office pertence ao financeiro. Essa configuração de Office pertence ao financeiro. Se não, ele não vai instalar, ele vai instalar uma outra e assim por diante. Tá, eu vou remover isso aqui só para gente a gente ter uma noção. Olha só: instalar a, a, a atualizações do Windows, a, definir tarefas customizadas. Isso tudo eu vou definir agora uma única vez e o processo de deployment vai acontecer lá na ponta. Outra coisa interessante é, é aqui os as rules. Rules, eles são arquivos de inicialização .ini, tá? Onde eu po, eu consigo fazer uh, customizações, definir variáveis, definir parâmetros que serão atendidos durante Uh, o processo de implantação, tá? Isso é, é bem interessante e é possível customizar. Eu vou mostrar para vocês uh, uma configuração baseada em localidade para definir o um nome de computador, para definir algumas configurações baseadas em localidade. Vamos lá. Primeiro, uh, o que, que eu preciso definir? A prioridade. Que, que será executado? Qual é o bloco que será executado aqui? O que, que ele vai fazer? Tá? O primeiro, vamos definir aqui. Uh, vamos imaginar um cenário onde eu tenha uh, a minha matriz e várias outras localidades, vários outros escritórios remotos que consomem uh, o deployment a partir uh, do meu uh, ambiente, né? a partir do ambiente da matriz. Olha só que interessante. Eu posso passar uma informação uh, de default Gateway aqui embaixo, antes do default, eu vou criar o grupo que é o default Gateway. E vamos passar os parâmetros. Digamos que o Gateway 192.168.10.254 ele equivale à minha matriz que está na Bahia. Olha só que interessante! Equivale uh, o, o, a minha matriz aqui na Bahia. Interessante. E que o 926820.254 equivale a minha filial de Minas Gerais. Vamos expandir um pouquinho essa essa nossa empresa e ela vai 3254 equivale ao Espírito Santo. OK, eu tenho a minha matriz e duas filiais que serão implantadas utilizando o MDT uh, da matriz. Ou eu poderia criar, uh, colocar dois MDTs, um em cada ponta, replicando isso a partir da minha uh, matriz. Vamos lá. Eu vou colocar aqui BA, MG. e s legal tranquilo agora o que, que eu vou fazer eu vou definir alguns parâmetros abaixo e aqui eu já coloquei ó, o computer name location tá? o computer name location em, em suas respectivas localidades eles terão eles funcionarão como uma variável como um parâmetro para várias outras coisas. Por exemplo, aqui os nomes de computadores, eles têm um prefixo que são as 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 suas siglas das respectivas localidades. Legal. Perfeito. Eu poderia definir aqui embaixo que o manda Story Application 001 Seria aí eu passaria o guide dela tá então para Espírito Santo instale essas aplicações para Minas Gerais faça outra outra configuração e assim por diante tá uh, vamos lá Bahia Tá aqui, aqui e olha só para vocês entenderem, o OST, Computer Name, é o nome do computador que será definido. Então, aqui eu usei a sigla do meu domínio, Computer Name Location e o Computer Type Name. Mas da onde vem o Computer Type Name? É o que vamos definir agora. Simples, vamos aqui colocar uh, como. By desktop, by laptop, tranquilo. Tudo que eu defino ali em cima, aqui em cima, eu tenho que abrir um, um grupo aqui embaixo, tá? Então, by desktop e eu terei o by laptop o que que isso significa? que eu estou passando algumas informações para o mdt que ele vai validar se é, eles se aquilo é um desktop, se aquilo é um laptop, o que que ele vai fazer tá? vamos lá by, de, by é, é, desktop então ele seria, ele teria uma subseção, é, que é subsection, que equivale a, a by desktop igual a uma variável chamada a, is desktop. A mesma coisa vai acontecer aqui embaixo subsection que é igual a by laptop perfeito agora vamos validar essas informações aqui tá o que é que vai acontecer se a quando essa essa variável isLaptop ou isDesktop for preenchida, ela vai passar uns parâmetros. Então, o by uh, desktop. Se ele equ equivaler a true beleza. Uh, o computer type name equivale a d de desktop. Se ele for Hmm. By Laptop E esse laptop ele Equivale a true Então o, o computer Type name dele Vai equivaler A L Beleza, e aqui eu já monto Algumas coisinhas bem interessantes Vou salvar, aplicar, ok. Vamos testar isto, vamos ver como é que funciona. isso baseado em PowerShell. Vou definir um set location aqui. Como é dois pontos. Uh, vamos passar aqui scripts. Vamos ver o que, é que eu tenho de script aqui Opa, ele não está dentro de scripts Vamos voltar aqui Legal, eu tenho o MDT test aqui Aqui dentro eu tenho alguns scripts E o qual eu vou usar é o Darter da Eu vou passar o DS uh, Path que seria d dois pontos production ds olha só e aqui ele está fazendo uma validação seria basicamente o que a estação faria antes de iniciar todo o processo e o que eu, que, o que eu quero saber daqui simplesmente se aquelas configurações a qual eu defini elas são válidas elas estão sendo aplicadas tá Vamos visualizar aqui. Olha só. Uh, tá. Aqui. Ó. Ela não, não aplicou aqui algumas informações. Ele pegou o default E vamos ver aqui embaixo. Olha só o nosso default Gateway aqui, 10.254. E por aí ele. Por onde que ele pegou essas informações? Cá em cima ele fez algumas validações. Ó. Qual é o default Gateway? E assim por diante. Tá? Então, essas foram as informações que eu defini lá atrás, lá no meu custom settings, nas rules do MDT. Então, a partir daí eu consigo ir montando é, e moldando todas as configurações necessárias. Olha só que interessante: tá? a desktop, a laptop, default, Gateway. Legal, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vamos lá agora ver uma uma coisa que é este deployment sendo executado. Aqui eu vou iniciar a uh, uma máquina virtual. Acredito que ela não uh, olha só o boot via rede eu não coloquei mídia nenhuma então o meu wDS ele entra é, em ação neste processo todo aí tá uh, aonde eu não vou precisar ficar carregando mídia de um lado para o outro simplesmente eu vou inicializar a máquina pressionar o f12 e a partir daí ele me entrega uh, a mídia de boot do MDT. É, aí já é já é uma, uma um ponto positivo para que possamos utilizar o o MDT dentro do nosso ambiente. Então a máquina está sendo inicializada. Olha só. Olha que bacana. Então eu já tinha um deployment em andamento e ele é inteligente em saber isso, por exemplo, se a máquina houve algum problema, desligou uh, faltou energia, não estava com no break uh, e, e ela desligou, quando voltar o processo de deployment o que, é que vai acontecer? ele vai perguntar se você quer continuar o deployment que estava em, em progresso né, em processo, ou se você quer iniciar o um novo, no meu caso iniciar o um novo e aí ele começa a carregar e ler todas as informações que eu defini é, lá atrás. Já está definido no, uh, lá na console do MMC do, do MDT, lá no deployment workbench. Tá? Ele faz a validação, faz a leitura. Como uma, uma medida de segurança, eu não... Permito que isso seja automaticamente Porque o usuário pode iniciar de forma incorreta E passar automático Eu defino que a equipe Que vai fazer o processo de deployment Tenha esse nível de acesso E apenas eles tenham é, Acesso ao deployment share Olha só Eu vou selecionar qual é a task sequence Que eu quero executar Posso definir o nome do computador CL02 Posso já ingressar ele no domínio Todas essas telas eu, eu não pulei ela Porque eu gostaria que vocês vissem Tudo isso daqui Mas todas essas telas Elas podem ser é, Puladas é, Utilizando as funções um, uns parâmetros chamado skip, skip application, skip uh, user location e assim por diante, tá? Uh, olha só, bem simples. Então o processo ele já vai iniciar e agora é deixar o processo, o deployment, o MDT trabalhar uh, fazendo toda a estrutura de implantação necessária e que foi definida lá atrás. Ah. E aí ele já começa a personalização que eu fiz. Ele vai me mostrar o status que está ocorrendo, algumas informações referente à máquina, aqui ele já está fazendo a, a preparando a partição 3, porque ele já identificou que isso, esse deployment, essa máquina, ela é baseada em UEFI. Então, ele já cria toda a estrutura para o Wi-Fi. Se ele identificasse que fosse BIOS, ele, ele colocaria isso no para BIOS. E agora ele vai aplicar a imagem. Né? Ele está aplicando o Windows Image. E aí o processo vai fluir. Depois, ele vai instalar as aplicações. Nós não temos tempo uh, devido a palestra ter um, um, um limite de duração, mas. Basicamente é isso que eu tenho para mostrar para vocês. Antes da gente finalizar, voltando aqui no, no servidor, deixa eu abrir uma coisa bem interessante para vocês visualizarem, que é o, o log. Deixa eu tentar abrir aqui. Eu tenho os logs que eu consigo passar isso de forma eh, dinâmica. Eu consigo visualizar o que está ocorrendo naquela estação, naquele deployment, de forma dinâmica. Olha só: console, 7%, 8% e assim por diante. Tá? Então, por aqui, pelo log dinâmico, eu consigo visualizar. Ok? Então essa era a nossa demonstração de como automatizar um, o processo de implantação de Windows. E agora, já vimos como o MDT pode tornar muito fácil, muito bacana a nossa estrutura de deployment corporativo, como eu continuo estudando, tá? eu trouxe aí o, o Deployment Insider, que é o meu, meu blog onde eu publico tudo é, referente a MDT, tá? a deployment de Windows, novidades e assim por diante. E eu tenho um, em parceria com a iClass Consultoria e Treinamentos, um curso de deployment de Windows com MDT. Tá? Esse é um curso. Uh, 100% focado em deployment com MDT e o primeiro e único até o momento é, curso de MDT no Brasil em português é, brasileiro também. Então vocês podem acessar eclass.net.br e verificarem a grade de do curso por completo, tá? e uh, eu acessar o deploymentinsider.blog.br onde vocês verão vários posts, terão acesso, um link de acesso a um grupo é, do Skype do blog, onde a gente troca informações, troca ideia, bate um papo bem bacana lá sobre deployment. Gostaria de agradecer a todos que estiveram presentes Nesta sessão, nesta palestra do, da quinta edição do Congresso de TI, agradecer também aos organizadores pelo convite. É, espero que esteja presente em outras oportunidades também do congresso de TI, muito obrigado a todos mais uma vez e até a próxima.